Chega junto que eu vou lançar a braba. Flamengo pode dar pernada na Adidas e criar marca própria de material esportivo. Vou explicar toda esta situação. Dirigente banca a compra de Andrés Pereira, que pode sair por 15 milhões de euros. Ídolo campeão do mundo enaltece momento do Mengão e pede apoio incondicional da torcida. E todos os detalhes do jogão de bola com o Atlético Paranaense, valendo vaga na final da Copa do Brasil, te prepara a partir de agora, ó. É tudo nosso, já chega largando o like, compartilha o vídeo com a galera e para me seguir nas redes, o link tá aqui, vamos lá com a informação. Assista o vídeo até o final, mas antes um recado urgente para você que quer ver o Flamengo de perto na final da Libertadores. Último voo, hein? Última chamada, bate e volta, chegando a Montevidéu no dia do jogo, saindo no Rio de Janeiro e voltando no dia seguinte. R$4.990. Você não vai ver esses valores no mercado, pode pesquisar. Mas eu sugiro a você que o quanto antes entre em contato com a Outsider Tour através do DDD 21 966510941. É só passar um zap, vou repetir, hein? DDD 21 966510941. Mas corra, porque as vagas estão limitadíssimas e podem acabar a qualquer momento. E o Flamengo, que enfrenta o Atlético Paranaense às 9h30 da noite no Maracanã, na partida de volta da semifinal da Copa do Brasil, para ficar com a vaga para a decisão diante de Atlético ou Fortaleza, o Flamengo precisa vencer o adversário, já que na primeira partida em Curitiba houve um empate em 2x2 na Arena da Baixada. E o técnico Renato Gaúcho, que tem dois importantes reforços para a equipe, Gabigol e Bruno Henrique, a dupla que está recuperada de lesão, liberada pelo departamento médico contestado do Flamengo. Espero que realmente eles estejam recuperados para que possam entrar em campo e ajudar o Flamengo a conquistar essa vaga. Ambos os jogadores aí responsáveis por praticamente 200 gols desde que chegaram ao Flamengo em 2019. Outra novidade do técnico Renato Gaúcho é a presença de Diego Ribas no setor de meio-campo como segundo homem. Andrés Pereira mantido mais adiantado para realizar a função de Arrascaeta, que segue afastado, assim como o Pedro, que passou recentemente por artroscopia, e o Davi Luiz, que não está inscrito na Copa do Brasil. Provável time do Flamengo para entrar em campo: Diego Alves, Isla, Rodrigo Caio, Gustavo Henrique e Felipe Luiz, Willian Arão, Diego Ribas e Andrés Pereira, Everton Ribeiro, Gabigol e Bruno Henrique. E você, de quanto você acha que o Flamengo vai vencer o Atlético Paranaense e se classificar para a final da Copa do Brasil? Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, dá moral para quem dá aquela força aqui para o canal. A empresa que melhor conhece o Brasil ganhou asas. A Itapemirim Transportes Aéreos já chega a 13 destinos no território nacional, com maior espaço entre as poltronas, sem pagar nada para a escolha de assento e grátis o despacho de bagagem até 23 quilos. E você, que costuma viajar, sabe que não encontra isso em nenhuma outra companhia. Acesse www.voiita.com.br. Vou repetir, hein? www.voiita.com.br. E ontem, na sede do Flamengo, estivemos com o Maestro Júnior, campeão do mundo, um dos grandes ídolos da história do clube, e o Capacete, que estava autografando o seu livro, a sua biografia, lançada há 5 anos e agora com um novo selo, né? O Museu da Pelada, do meu amigo, o grande jornalista, escritor e biógrafo, Marcos Eduardo Neves, e que agora também atacando de editor literário. E eu falei com o nosso querido Capacete a respeito do atual momento do Flamengo, e além de pedir apoio por parte da torcida, ele enalteceu o fato de o Flamengo estar ainda disputando 3 competições nesta temporada. Ah, eu acho que a Copa do Brasil e a Libertadores são 2 competições eliminatórias que você tem que jogar com a margem de erro perto do zero. Campeonato Brasileiro bastante complicado, sobretudo pela diferença de pontos que existe por um Atlético Mineiro que vem jogando muito bem. Este Júnior, não podemos utilizar as imagens dele por conta da questão contratual com a TV Globo, mas registramos aqui a participação desse que foi o jogador que mais vezes vestiu o manto sagrado,
quase 900 partidas. E você, concorda com o capacete? Deixe abaixo a sua opinião. E antes de a gente partir para o próximo assunto, tá vendo essas letrinhas vermelhas abaixo do meu nome no vídeo, no smartphone? Ou então esse botãozinho vermelho aqui no canto do seu computador é o botão inscreva-se. Clique, acione o sininho na opção todos e fique sempre por dentro do Mengão. Também conversei com o Marcos Eduardo Neves, grande rubro-negro e também grande jornalista e escritor, que também falou a respeito dessa situação. Ele é só otimismo. É um grande otimista, que nem eu. Confira. Com certeza. Eu acho que o Flamengo ainda está na briga aí pelo Campeonato Brasileiro, queira ou não, Copa do Brasil, Libertadores e Mundial, porque a gente já ganhou do Liverpool em 81, a gente fez jogo duro com o Liverpool em 2019, mas o Chelsea não assusta tanto assim, não é aquele Barcelona do Guardiola, por exemplo, que seria, de repente, de ficar temendo enfrentar, né? O Santos tomou um 4-0 lá, nem viu a cor da bola. Então, assim, o Flamengo tem muitas alegrias ainda para dar em 2021, e ainda digo mais, 2022, 2023, 2024, tem muita coisa chegando aí. Finalmente, nós temos uma gestão profissional nesse clube, que é uma potência, né? Então, acabou aquele período do cada um por si, tentando tomar o seu daqui. Hoje é uma gestão profissional que os outros clubes abram o olho e façam também, porque senão o Flamengo vai ficar anos luz e isso aqui vai se tornar quase que uma Espanha, algum lugar onde só tem um ou dois clubes. Concordo com você, meu querido. E com certeza um dia a gente vai fazer, vamos dizer assim, um livro sobre esse período de ouro. Imagina, nós dois juntos. Com certeza. Eu e ele, e eu escrevendo e ele narrando aí pra galera, né? Porque hoje em dia tem o livro falado, o livro narrado. Verdade. Então eu e o Maurão, ó, MA com MA, isso aqui vai dar o que falar. Ah, moleque, tamo junto. Mais uma vez, saudações rubro-negras. Saudações. Marquinhos, um beijo carinhoso no seu coração, meu querido. E ó, a galera que gosta de ler, confira os títulos do Museu da Pelada. São grandes livros, muito bem escritos, né? Vários deles da autoria do próprio Marcos Eduardo Neves, outros que são de outros autores, mas que passam pela chancela do Marquinhos, e eu recomendo. Mas quero saber a sua opinião. Também está otimista para essa partida? Também está otimista para a reta final do Flamengo? Eu sou um eterno otimista, mas deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, você que está procurando aí um manto novo, está querendo comprar um presente aí, querendo convencer alguém a virar Flamengo, então confira as promoções da loja Nação Rubro-Negra na rodoviária do Tietê. Todos os produtos em condições imperdíveis. Você que mora na Grande São Paulo, vá até o segundo piso do terminal rodoviário do Tietê e conheça a loja Nação Rubro Negra. Ou então em qualquer lugar do Brasil, você pode entrar em contato através do zap DDD 21 99864665. Vou repetir, hein? 99864665, DDD 21. Diga que foi o Mauro que te indicou para você garantir um descontaço. E o Flamengo, que vive aí a expectativa de, quem sabe, ficar em definitivo com o Andrés Pereira, que será titular absoluto mais uma vez pelas mãos do técnico Renato Gaúcho. E em entrevista ao portal Globoesporte.com, o vice-presidente de finanças, Rodrigo Tostes, enalteceu que a possibilidade é total de o Flamengo contratar, de o Flamengo adquirir os direitos econômicos do atleta, que está vinculado até 30 de junho de 2023 ao Manchester United, emprestado até junho do ano que vem ao Rubro Negro. Ele já disse é que veio. Eu não tenho dúvida nenhuma de que o Flamengo precisa ficar com ele em definitivo. E Tostes enalteceu que se o Flamengo consegue chegar a mais de R$1 bilhão em receita, tem totais condições de pagar 20 milhões de euros, até se for o caso, se bem que a diretoria trabalha com o número de 15 milhões de euros, quase 100 milhões de reais. Mas ele destacou que esta tem que ser uma opção do departamento de futebol, que tem que chegar à conclusão se realmente é interessante pagar tanto para ter o jogador, já que ele enalteceu que existe a possibilidade, por exemplo, dele machucar, e aí o investimento não seria tão bem sucedido, já que, até ele falou a respeito, outros 5 jogadores poderiam ser contratados pela mesma quantia. Mas, e você, o que acha? Vale o investimento? Para mim, eu assino de costas. Onde quer que eu assino? De olhos vendados eu assino para que ele fique em definitivo. Mas quero saber a sua opinião. Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir
para o próximo assunto, se você tem precatórios a receber dos governos federal, estadual ou municipal, não os venda antes de entrar em contato através do e-mail que está disponibilizado aqui na descrição do vídeo. E o Flamengo pode não renovar o contrato com a Adidas, que termina no dia 30 de abril de 2023. Isso foi revelado também pelo vice-presidente de finanças, Rodrigo Tostes, na reportagem do GE. Segundo ele, existe uma comissão que está estudando a possibilidade de o Flamengo lançar uma marca própria de material esportivo. Isto mesmo, o Flamengo criar a sua própria marca e passar a vender as suas camisas, calção, todos os produtos que hoje são licenciados pelo Flamengo à gigante alemã. Vale destacar que vários torcedores têm reclamado com relação à distribuição dos produtos e que em alguns lugares do Brasil eles simplesmente não são encontrados. Fora o fato de que, viajando através do mundo, no exterior, nas mega stores espalhadas da Adidas, também não são encontrados produtos do Flamengo, ao contrário do que prometeu a própria Adidas para tornar o Flamengo um clube mundial, fazendo parte do chamado Top 5. Que jamais foi cumprido, né, dentro do contrato. De qualquer forma, a Adidas hoje paga quase 40 milhões de reais por ano, metade disso em dinheiro e a outra metade em fornecimento de material esportivo. E acena com a possibilidade de mais que dobrar este valor para renovar o seu contrato com o Flamengo. Seriam 90 milhões de reais por temporada. E, logicamente, que esse grupo de estudo, né, está levando em consideração se seria mais interessante renovar com a Adidas ou, mais interessante, o Flamengo partir para a produção própria de seu material esportivo e, com isso, talvez lucrar um pouco mais. Lógico que dentro desse estudo existe todo um custo operacional da fabricação do produto, da distribuição deste produto, como será feita a logística, não somente em território nacional, mas também internacional. Então, tudo isso está sendo colocado no papel. E não está descartada uma possibilidade híbrida. O Flamengo acertar com a Adidas a renovação do contrato, mas também, né, fazer uma espécie de marca própria, e aí vender produtos, por exemplo, camisas, por um custo um pouco mais baixo, valores um pouco mais baixos, até porque, né, a gente sabe que a camisa da Adidas é uma favela boa, que você tem que largar. E você, o que acha? O Flamengo tem que partir para a sua marca própria de material esportivo? Ou seria mais interessante permanecer com a Adidas? Quero saber a sua opinião, deixe abaixo o seu comentário. Se você quiser saber mais sobre o canal ou propor parcerias, manda um zap para esse número que está aqui no alto da sua tela. Também estamos nas principais plataformas de áudio: Google Music, Apple Music, Amazon Music, Deezer, Spotify. Tá lá o podcast Vou Lançar a Braba. Se você não puder me ver, pelo menos vai poder me ouvir. Não saia sem antes deixar o seu like. Gostou desse vídeo? Então compartilhe com a galera. Mas não vá embora. Tá vendo uma dessas janelas que apareceram? Clique em uma delas e continue acompanhando o nosso canal. Combinado? Despertando paixões, movendo multidões. Este é o Mengão. Mengão vem, pisa, toma ataque. Ajeitou, bateu, golaço. Gol!